Olá, minha gente, boa tarde. Olha a surpresa que eu encontrei quando cheguei do trabalho, né? A situação do gás muito caro. Quando eu chego em casa, tá minha esposa ali com um foguinho a lenha, fazendo um belo feijão, cozinhando um arroz, uma verdadeira delícia. Olha aí, gente. Uma mulher inteligente, que é que ela faz, né? Olha aí, o feijãozinho, ó, Uma costelinha delícia, dentro. costelinha de boi cozinhando, que é uma delícia, tá vendo, minha gente? Ó, mostra o arroz pro pessoalzinho ver. Olha, O arroz. tá ali o arroz, olha ali, pessoal. A carne ela já assou, tá ali dentro já, que ela já fez há tempo, né? Olha E só, ainda pessoal, fiz uma uma vinagretezinha, ó, vinagretezinha. pra comer. E aqui ainda tem mais aqui, eu vou mostrar pra vocês aqui, que ela vai assar aqui na brasa também pra gente comer, ó. Daqui a pouco eu vou assar aqui, ó. Vai assar uma costelinha aqui pra gente comer Costelinha aqui, assadinha ó. na brasa, né? Mas já tem ali, já um cupinzinho assado que ela assou no óleo, né? Olha que legal, pessoal, tá vendo? É, tá, o gás acabou, ela pegou e fez isso aqui, né? Mas graças a Deus, Deus já proveu o gás já está ali, né? Né, pessoal? Então a gente mostrou, estamos mostrando aqui esse videozinho pra vocês, né? Como é a vida do nordestino, que a gente não só vive de luxo, né? De luxo, né? Porque a gente nascemos do quê? Viemos da roça, do interior. Antigamente a gente trabalhava com isso aqui. Isso aqui era nosso fogão, a lenha, logo cedo de manhã para fazer o café, a janta, o almoço. Nós não tinha essas regalias que nós temos hoje, né? Que é o fogão a gás, né? Dentro da casa, né, pessoal? Então, minha esposa tá de parabéns, né? Dou os parabéns para ela, né? Por essa atitude que ela criou, né? Para Lembrar um chegar. pouquinho da roça, né? Olha aí, que Com meu legal. feijãozinho no foguinho de lenha, é uma E delícia. já que estamos aqui, quero mostrar a vocês como é que está ficando o nosso quintal. Mais uma vez, eu tinha podado aqui o pé de siriguela, o pé de goiaba. E olha só, pessoal, quero mostrar para vocês como está ficando lindo o meu pé de siriguela. Olha aqui a siriguela. Olha aí, pessoal, que lindo que está ficando. Olha aí. Mostrar também a minha goiabeira, que já está começando a pegar forma de novo, pessoal. Porque o pé estava muito grande. E como o quintalzinho da gente é pequeno, a gente não pode deixar, né? As árvores muito altas, porque tem as casas dos vizinhos, né? Então eu fiz uma podagem nela, né? Aqui está também meu canavial. Estou virando já como é que se diz? Um engenheiro, né? Dono de engenho de cana, né? Olha aí, né? Minhas canas, meu canavial, como tá ficando bonito, lindo, maravilhoso. No meio ali, pessoal, também tem um pé de coco que tá lindo, tá Mostra aqui topado. aí o pé de erva babosa. Sim. Eita, riu outra cana, ó. Olha as canas, gente. Tá tudo ficando maduro, as canas tudo arriando já. Arranca essa daí, né? Não tá sendo nada. Olha aí. Pra vocês verem como é que tá ficando. Tá Minhas aqui canas. o pé de erva babosa? Eu vou mostrar. Vou mostrar. Tá aqui, gente. Eu vou dar uma arrumada aqui, Diga. pessoal. Vou dar uma arrumada aqui nesse Pezinho canavial. cabeçanto. Olha, tudo dentro das canas aqui. Plantei tudo. O quintal é pequeno, Olha botei. que lindo. Olha o tamanho, gente, do meu Olha pé de aí. erva babosa. Não tá mais bonito porque tá ensombrado. E o pé de Aqui é um capim pé de santa capim santo. também tá bonito porque ele tá ensombrado, mas eu vou tirar ele daí que eu vou aumentar mais um pouco. Aqui é minhas caninhas que vocês estão vendo. Tá tão boa que tá arriando tudo, hein, pessoal. Tudo madura Olha. já, Aqui está um né? pezinho de manga que eu plantei aqui também. Tá no meio aqui, ó. A gente planta de tudo aqui no meio, Se ó, o lembrando o coqueiro. tempo do interior, tinha vontade de plantar as coisas, mas não tem espaço. É, olha aí, Ó, vocês tem verem. até um pé de inhame. É, olha aí. Vou botar pra farinha, Arranca já essa que é. cana, nega, arranca essa cana. Essa cana já tá. Deixa eu pegar ali a faca. Ela, segura aqui, firma aqui que eu arranco, vai, chega. Não pega a faca, pega ali. Vocês veem como ela tá ficando, pessoal. As canas sadia, bonita, olha aí, ó. Grande, pessoal, olha aqui, essa aí, ó. Olha aí como tá ficando, ó. Tem esse pezinho de abacate que eu plantei aqui também, tá vendo, pessoal? Tá começando, tá meio amareladozinho, mas eu tô adubando ele. Toma, menino, fica à vontade. Eu vou tirar aqui a cana porque ela riou. Vou tirar ela aqui. Aqui já tá arriando também. Vou chegar perto do meu, tá? Vou dar uma ajeitada aqui. Nossa, vai cair a faca. Vai cair. Caiu. Menino. Ó, gente, meu cachorro.
Pimpo! Ô, Pimpo! Pimpinho! Pimpinho! Os olhinhos dele é cor de mel. É. Eu vou chegar aqui, vou pegar aqui um adubinho desse. Isso aqui é adubo, viu, pessoal? Essa primeira camada daqui, ó. Esse lodinho que você vê aqui da água, aqui, ó. Doido pra trabalhar na roça de novo, lembrando o tempo da roça que... Chegar a terra aqui na cana, e ela fica tudo arriando. Limpou muita cana. Quando era mais jovem, era, limpou, cortou cana. Era. Olha, tá nascendo outro pés de mamão aqui. Eu vou tirar ele, vou botar ele aqui. Vamos ver se ele pega, né? Pezinho de mamão que ele tá plantando ali. É. Aqui já tem um que tá já botando as florzinhas, ó. Tá vendo? Aqui eu vou. Depois. Aqui as florzinhas, tá vendo? Outra ali. Já pra botar uma mamãozinha já. Aí essa cana aqui eu vou. Já que ela tá assim, ó. Já tá pegada já. Você vai ter que chegar agora só terra nela. Teve um tempo que minha mãe foi morar em Campina Grande, ela tinha um roçado lá, o roçado dela era enorme. Lá a terra era tão boa, gente, que dava, o jirimum dava que nem fosse pedra, era tanto jirimum, era saco mais saco de jirimum. E o milho nesse tempo, era cada milho, pé de milho, muitos, e as espigas bem cheinhas, um milho docinho. Tô doidinha pra chupar essa cana aqui, ó, ela é diferente das outras, essa cana aqui, ó, tá vendo? Ela só não tá muito grossinha. Tem essa outra aqui de trás, ó. É diferente dessas outras. É. Deixa eu mostrar. Agora eu vou tirar o reflexo do sol tá. Vou tirar essa aqui agora. E agora vai entrar ali pra dentro, feito menino. É. Fazer travessura novamente. Se encher de pelo de cana. Ó, já se escondeu dentro, tá vendo? Olha, tanta cana aqui é que não dá nem pra ver ele. Botando ali a cana. Essa não tá bonita não, pessoal, porque ela tá com pouca terra nos pés dela. Aí ela fica fina, fica, né, assim, Ailton? É. Eu vou até tirar pra tá folhadura, tá vendo? Limpa essa daí que tá aí dentro, ó. Ó, tem um pezinho de mamão com força ali dentro, gente. A outra que ele pegou ali, bem fininha, gente. Fininha e tofa. Aí a gente pega, bota aqui, ó. Já serve como adubo pra terra. Pra adubar. Quando ele for fazer a construção do fogo a lenha, eu vou fazer um vídeo para vocês ver o rapaz fazendo o meu fogo a lenha que ele vai fazer, mandar fazer um aqui em casa para mim. Destruindo, né? É. Destruindo, tá bom.
Tem umas que tá bem grossinha, bem grossa mesmo. É, mas tá bonito. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, tá vendo ali, ó? Essa aqui ele tá limpando ali, bem grossa. Ó. Boa. Tá vendo? É. Vocês me perdoem aí porque tá tremendo um pouco. Mas tá, tem que botar terra no pé. Olha como essa tá grossa. Deixa eu ir pra pertinho pra vocês verem. Ele tá dentro. Ó, tá vendo? Ele tá limpando, ó. Essa daqui, tá vendo? Tá vendo? Ela sem terra, pé. Fica fraca, fica uma cama fraca. Não dá ideia, enxada. Tu consegue pegar e fazer ele daí. Peraí. Ele agora vai chegar a terra ali no pé da cana. Não dá nem pra ver ele, gente, limpando dentro. Ó, tá vendo, ó? Tá adubada a terra, viu? Tá adubada, meu. Teve umas ali já riou, tá vendo? Oi? O pezinho de hortelã acho que morreu, não foi? Tem aqui, né? Olha. Tô vendo. Ah, mas tá xoxinho. Olha, isso é o que aqui, hein? Será que você vai ser lá? Eu acho que sim, vi sim. Ah, uma pergunta. Eu vou deixar aí, né? Vou deixar bem aberto. Quem gostar desse tipo de conteúdo, gente, dá o like, compartilha para mais uma pessoa, tá? Para o YouTube entender que você tá gostando desse conteúdo, dá o like. Assim que você entrar e ver o vídeo, dá o like para você não esquecer, tá? Se inscreve, se você não for inscrito ainda aqui no canal, tá? Comenta se você gostou do vídeo. Compartilhar no grupo de WhatsApp, da família, com mais pessoas, tá, galerinha? Pera aí, internet. Tá revirado? Isso aqui tudo é chuma. Opa! Isso é uma meio grosseira, viu, gente? É bom passar aqui um pouquinho, Ailton, pra tu chegar uma terrinha aqui nesse pedinho. Ele aproveitou que eu tava gravando o vídeo. Eita, Ailton. Tu quer arrancar já o pezinho de capim santo nele? Não, eu queria arrancar não, eu ia mudar, mas... Ele pegou no chão. O pezinho de mamão tá... A raiz tá de fora também, ó. Ficou bom. É igual o pezinho de... Babosa? Deixa eu ver. Eita. Gente do céu. Ah, tá. Eita. Dá pra mudar. Botei ele aqui, ó. Quer tudo aí. É. Tu vai arrancar ele da vasilha? Não, deixa sim. Assim. Sim.